Eu já estou com meu convidado no estúdio do programa da Tamires no dia de hoje, Dr. Rômulo Pimenta. Ele é fisioterapeuta. Ele veio falar de coluna, joelho, principalmente quem faz academia, né? Tem restrições. Eu tenho restrições. Então tem aparelhos que eu não posso fazer. Dr. Paulo Caetano falou: você pode fazer isso, isso. Não pode fazer esse nem esse. Tudo bem. E vamos falar um pouquinho sobre o nervo ciático, porque o nervo ciático eu acho que acomete muitas pessoas, né? Dor lombar também. Vamos dar umas rápidas pinceladas aí, porque o tema é bastante importante, o tempo é curto. Tudo bem, doutor? Boa noite, tudo bem? Tanto Prazer. tempo, né? Faz um tempinho já, né? Faz um tempinho que você passou por aqui. Mas sabendo que você já. Né? Quando você vem para cá, porque geralmente se eu vou para a rua, Tamires, quem que é o entrevistado hoje? Daí a gente fala assim, ah, você faz essa pergunta e tal, tal. Então a gente já traz as perguntas para o doutor. Doutor, a dor no joelho, ela vem da coluna ou é somente do joelho? Bem, primeiramente, obrigado mais uma vez pelo convite. Tamires, então o que acontece? Quando a gente tem uma dor no joelho, a gente precisa identificar a causa. E essa causa pode estar relacionada com a parte abaixo do joelho, ou seja, canela, tornozelo, enfim, ou também acima. Pode ser que a origem venha de cima ou de baixo do joelho, tá? Então, dentro de uma investigação clínica precisa, a gente consegue definir qual é a natureza dessa dor. E dependendo dessa natureza, obviamente, se trata de um diagnóstico diferente e o tratamento acaba sendo diferente também. Então, tem que avaliar isso. O cheque da questão tá: qual é a origem? Se a origem é infraarticular ou supraarticular, tá? Então, faz muita diferença. Nervo ciático. Nervo ciático em geral é um tema que gera muita polêmica, né? O nervo ciático, ele tem uma extensão muito grande. Então ele sai ali das raízes da terceira, quarta e quinta vértebras lombares e ele se estende pelo trajeto da coxa, passando pela lateral, passa por trás do joelho e ele termina na planta do pé. Então qualquer ponto desse trajeto que referir dor pode ter uma relação sim com o nervo ciático. Por isso que precisa da investigação clínica. Então, vamos imaginar. Ele, eu acho que deve ser o nervo que vem da cabeça e vai até o pé, né? Porque dói aqui, daí, né? Dói o quadril, dói o joelho. Eu tenho problema de nervo ciático já faz muitos anos, muitos anos. E quando, até vou fazer essa pergunta para o doutor Rômulo, porque eu gosto de fazer as coisas em casa. Eu gosto muito, eu amo, mas. Parece que mexer com vassoura e rodo diz que é um veneno o negócio. É verdade. Bem, as principais atividades que causam compressão dos nervos, elas estão muito relacionadas à postura estática. Ficar muito tempo em pé, ou então muito tempo sem movimentar. Pessoas que trabalham sentadas, mas que ficam horas sem movimento, elas também estão sujeitas a ter um encurtamento do nervo ciático, tá? E não só falando de nervo ciático, mas da parte neural como um todo, né? Tem muitos outros nervos do corpo que são afetados com dores. Por exemplo, a gente tem o nervo mediano, tá? Que sai da cervical e ele se aloja, né? Dentre os músculos que passam pelo trapézio, pescoço. Então, muitas vezes a pessoa tem muita tensão muscular e refere dores nas palmas das mãos, dificuldade para segurar os objetos, cai os objetos da mão, fraqueza muscular, enfim, alguns formigamentos. Essas questões estão muito relacionadas com o músculo que sai do pescoço. Então, às vezes, na saída do osso, o nervo está tranquilo. Mas quando ele passa dentro do feixe muscular, muitas vezes essa pessoa tem muita câimbra, muita tensão muscular, e essa tensão vai comprimindo esse nervo e causa esses sintomas, né? É o que a gente chama de síndrome do desfiladeiro torácico. É a doença do século, muito comum nos dias de hoje. Então deve ter muita gente ouvindo a gente aqui que sente esse tipo de sintomas, né? E não sabe a origem. Mas tem várias outras causas. A mais comum é essa síndrome mesmo, do desfiladeiro torácico. Eu ouvi falar disso hoje mesmo. É um tema muito falado hoje, né? Pessoal que trabalha muito em banco, dentistas, cabeleireiras, tem muito esse tipo de tensão. Mesmo, meu entrevistado até veio aqui, ele estava comentando que a esposa dele vai ter que fazer uma cirurgia. Isso é cirúrgico?
Os casos de compressão, agora a gente precisa mudar um pouquinho o foco da conversa, mas em geral os casos de compressão nervosa acontecem na raiz, ou seja, na origem desse nervo, no ponto onde ele sai da medula, tá, da nossa medula espinhal, a medula vertebral, vamos dizer assim, ele sai, esse nervo sai da nossa medula pelo um forame, por um furinho que tem entre os ossos da coluna. E geralmente o problema está ali, Tamires. No primeiro contato ali, já com os ossos, acontece uma compressão. E essa compressão ela pode ter várias origens. Pode ser, às vezes, um tumor, pode ser uma hérnia discal, às vezes, quando o disco ele passa do limite e começa a cutucar esse nervo. Pode ser um hemangioma, que é um pequeno tumorzinho que nasce nos vasos, tá? Nas artérias, e às vezes ele está muito próximo, coladinho ali com o nervo e vai fazer esse contato. Pode ser, às vezes, um êmbolo. Para quem sofre trauma, um acidente, pode deslocar um trombo e esse trombo acabar parando por algum motivo, alguma razão, nesse local também. Tem outra causa muito comum, que é o achatamento do disco, quando ocorre o desgaste, né, pela idade ou por algum outro motivo que o disco da vértebra fique mais fino, a desidratação. Por isso, pessoal, a importância de tomar bastante água. Quando você toma água, se hidrata de forma correta, ou seja, de 2,5 litros a 3 litros por dia, o que ocorre? Essa água vai ser distribuída pelo seu organismo, igualmente para o seu organismo, tá? E a parte que vai para a coluna é muito importante, porque dentro da coluna nós temos um líquido articular, tá? E esse líquido ele é composto por minerais, proteínas e também por água. Uma boa parte da composição desse núcleo do disco dentro da sua coluna é água. Se você não se hidrata adequadamente, a sua coluna tende a achatar, certo? Isso vai causar ao longo do tempo, Tamires, compressão no nervo ciático, entre outros nervos aí, e dor, bastante dor. Então a hidratação tem sim um papel fundamental na saúde da coluna. Lembrando que você dorme e acorda 2 centímetros de diferença. Então você acorda 2 centímetros mais alto. E por causa do processo de desidratação do disco, durante o dia, você está lá na farmácia, no mercado, você vai encolher 2 centímetros quando você vai dormir, certo? Isso é natural, isso para quem toma água, se hidrata regularmente. Agora você imagina para quem não faz esse cuidado, né? Quem não tem esse cuidado, acaba sofrendo muito mais de compressão a longo prazo. Não, mas é incrível isso mesmo. Eu gosto, eu sempre falo que minha bebida predileta é água, né? Sempre. Eu tomo bastante. Agora, tem gente que... Nossa, eu comentando esses dias, né, que eu tomo bastante água. Eu falei assim, nossa, eu levanto 2, 3 vezes à noite porque eu tomo água, muita água. E vai, né, antes de dormir, estou tomando de novo. E se acordo de noite, eu tomo água também. E a pessoa falou assim para mim, meu Deus, eu não tomo 1 litro por semana. Acontece, esses descuidos acontecem, não é raro, Tamires. É muito pouco, né? No consultório eu ouço demais isso, pessoas que têm que se policiar mais. Existem aplicativos para lembrar você de tomar água, né? Viu? Hoje em dia, dada a nossa, como se diz, o nosso descuido, né? A nossa negligência com a hidratação, existe uma demanda no mercado para lançar aplicativos para lembrar a gente de beber água. Sim, e na correria do dia a dia passa batido, né? Exatamente. Doutor, tem uma pergunta aqui para você a respeito dos joelhos, que ela andando desequilibra, parece que o joelho dá um tranco. Isso, sim, é uma coisa normal? Normal não é, né? É muito comum, Tamires, acontecer casos de desestabilização, tá, articular. E a estabilidade articular, ela é garantida por um equilíbrio entre os músculos ao redor daquela articulação. Por algum motivo, ou por outro motivo, essa pessoa pode estar sofrendo de um desequilíbrio na força desses músculos. Se um desses lados acabar vencendo o outro, aí com certeza esse lado mais fraco vai entrar em desvantagem, podendo ocorrer desvios, né, do joelho para dentro ou até para fora, certo? Ai, meu Deus. E isso pode causar um problema chamado luxação. É um problema bem... Esse é a famosa luxação? e é verdade, luxação patelar? A luxação da patela... Outra coisa. Primeiro a gente vai explicar o que é luxação, tá? Luxação é quando uma articulação, ela não tem estabilidade suficiente e acaba desencaixando. Então imagine você que todas as articulações são compostas
pelo contato entre dois ossos e no meio disso tem uma cápsula, tá? Envolvendo esses ossos. E entre esses ossos há uma relação de encaixe, certo? É duas peças que se encaixam. Por algum motivo, essas peças vão se desencaixar esporadicamente, tá? Quando a pessoa está fazendo um gesto ou fazendo um determinado movimento, esse desencaixe pode ocorrer. E quando isso ocorre, geralmente há muita dor, porque a cápsula articular tem muitas terminações nervosas. Então, ela é sensível a qualquer coisa fora do comum. Então, é quando a pessoa desencaixa o ombro ou desencaixa o quadril, fala, ah, meu quadril saiu do lugar. É o famoso sair do lugar, mas a gente chama isso tecnicamente de luxação. É uma lesão reversível, porque ao mesmo tempo que pode ocorrer o desencaixe, pode ser feito o encaixe, né, novamente, por um profissional habilitado, tá? Um ortopedista ou um fisioterapeuta. E as luxações ocorrem por fraqueza muscular que estabiliza a articulação. Quando há falha desses músculos, com certeza a articulação vai acabar saindo, desencaixando e causando aí um episódio doloroso, tá? Mas lembrando, isso não ocorre quando a pessoa pratica exercícios físicos regulares. O que é artrite reumatoide? A artrite... Bem, a artrite é um problema, a gente já falou isso em outro episódio. Foi anos atrás. Foi a artrite reumatoide é uma doença reumática. E as doenças reumáticas são doenças autoimunes. Mas isso é o fisioterapeuta também que cuida? Sim, o fisioterapeuta que trata dessa patologia, tá? A artrite, ela traz consequências como a deformidade articular. Então, a articulação... Começa a entortar os dedinhos. Totalmente deformada. Ela não tem nenhum aspecto natural da anatomia humana, tá? É fora da anatomia humana. E esse desgaste, ele começa com um processo metabólico. Então, o descuido, ele é invisível. A pessoa não percebe. Mas, muitas vezes, a causa da artrite não é... A gente não conhece. É uma causa genética, né? É uma causa desconhecida até hoje. Mas ela tem alterações que podem desencadear consequências articulares depois que a pessoa está numa certa idade, tá? Então, hábitos da pessoa podem desencadear, né, fazer com que essa artrite se manifeste. Quem tem o gene da artrite reumatoide acaba não percebendo isso, tá? Mas quando a pessoa pratica alguns atos, podem estar desencadeando as consequências da artrite, tá? A artrite reumatoide, ela é uma doença genética e é uma doença reumática, tá? As doenças reumáticas são lúpus eritematoso sistêmico, a própria fibromialgia, que a gente já falou sobre ela também. Que misericórdia, isso acomete tanta gente. A gota úrica, a artrite reumatoide juvenil, que ocorre em adolescentes, e a própria artrite reumatoide. Essas doenças reumáticas, elas são tratadas pelo reumatologista e também pelo fisioterapeuta. Elas causam dores crônicas e ela pode atacar qualquer articulação do corpo. Mas é mais comum nos dedos, que a gente chama de risoartrose, ou nos joelhos, que é a gonoartrose. Mas afeta qualquer articulação. É fácil detectar, tá? Através de um exame de sangue, a gente pede para o laboratório nos mostrar o fator reumatoide, a presença do fator reumatoide no sangue. Isso quando... eu posso fazer, então, para saber pessoa. Se eu posso... Uhum. A zona acometida. De risco é acima dos 40 anos, mas quem tem artrite reumatoide tem o gene, carregou o gene a vida toda. Muitas vezes ela manifesta após os 40 anos, que é quando a mulher enfrenta a menopausa e, no caso dos homens, é a andropausa. Ah, e agora, vamos imaginar, assim, você falou que mais os dedos. A partir do momento que entortou o dedinho lá, já não tem mais solução. Olha, do ponto de vista fisioterapêutico, Algumas dessas sequelas da artrite podem ser controladas ou até amenizadas, mas agora corrigidas só cirurgicamente. E é muito difícil falar de correção articular. Porque é nervo, né? Quando você tem uma articulação muito pequena, a chance de regeneração é improvável. Então, às vezes não compensa você passar por um procedimento cirúrgico estético para deixar a articulação um pouquinho mais bonitinha. Talvez ela perca até a função. Então, às vezes, é melhor ficar com o dedo tortinho lá, mas com ele funcionando, do que, talvez, passar por um procedimento desnecessário que vai gerar uma disfunção depois, né? Então, quer dizer que a cirurgia não é tão recomendada. Existem tratamentos para correção postural. Inclusive, eu sou especialista nisso. É o tratamento com palmilhas. A gente consegue corrigir alguns graus de deformidade articular, tá? Principalmente joelhos, quadril, mas...
o que a gente tem que fazer é ser francos. Olhar para o paciente, fazer uma avaliação e ver aquele caso específico dele até quanto que a gente vai conseguir de melhor. Tá? Acordou essas coisas, são hereditários? Hereditários? Sim. Falando de artrite reumatoide, existe um gene que está na carga genética do indivíduo que pode levar ele a desenvolver ou não a artrite. Então ela pode se apresentar, né, se manifestar a partir dos 40, 45 anos ou não. Isso vai depender muito dos hábitos dessa pessoa, horas que ela dorme, atividades que ela faz, alimentos que ela come, tudo isso pode vir a manifestar esse gene a partir da idade-alvo, né? O que trava o indivíduo? O que acontece na coluna que te trava e você não consegue se mexer e tem muita dor? Bem, os episódios de travamento, eu já gravei um vídeo lá no meu canal no YouTube sobre isso. Na verdade, a nossa coluna não trava. O que acontece é que a gente tem uma dor, uma experiência dolorosa intensa que nos dá a sensação de incapacidade. Então, na verdade, o que ocorre é um medo de mexer e a dor aumentar. E esse medo ele nos paralisa. 85% das lesões de coluna não ocorre travamento mecânico algum, tá? Então, a coluna não trava. Na verdade, o indivíduo experimenta uma dor intensa que faz com que ele perca a atitude de se movimentar, tá? 15% dessas lesões realmente ocorre um pinçamento e um travamento, tá? Mas é muito baixa a incidência. Quando ocorre um evento como esse, o ideal é que você não faça nada, não procure, não tente você dar jeito na situação. Coluna, ou pedir para sua vizinha lá subir nas suas costas, que a gente vê muito isso, pisa nas minhas costas aí, nossa, pelo amor de Deus, isso pode gerar fratura, tá? Sim. É perigoso. O ideal é você procurar um especialista, um quiroprata ou um osteopata ou um fisioterapeuta, tá? Para ver essa situação e tirar você dessa zona de risco aí. Aí, obviamente, após tirar um paciente desse de uma crise, a gente vai fazer o planejamento terapêutico dele para evitar que o problema volte e também para fazer a prevenção futura, né? Agora, ele está falando tudo isso, eu fico imaginando, mas a pessoa chega travada nas tuas mãos. O que você vai fazer como terapeuta? Como profissional... Você vai fazer a massagem? Você tem um truque para alinhar as coisas? É muito divertido falar disso, mas a primeira coisa é manter a calma. É fazer as perguntas certas para identificar, para prever o que pode ter acontecido, qual foi o mecanismo de trauma, se aquela pessoa já tem aquilo há muito tempo, se trata de uma doença crônica, se esse indivíduo já fez cirurgias, se esse indivíduo já toma uma certa medicação. Então, todas as perguntas alvo têm que ser feitas. Após o questionário, a gente coloca as mãos, aí a gente intervém, mas daí com muito mais clareza clínica do que aconteceu e de como contornar aquela situação clínica do paciente. Esses dias, em 11 anos de carreira, pela primeira vez, Tamires, eu atendi um paciente na minha clínica que eu precisei fazer a anamnese dele deitado. Tamanha era a dor desse indivíduo. Ele não conseguia sentar e olhar nos meus olhos. Então, quebrei o protocolo, tirei minha cadeira de trás da mesa, pus do ladinho da maca, levei meu notebook e fiz a avaliação desse menino fora do padrão, né? Jovem ou de idade? 24 anos. Então quer dizer que isso acomete qualquer um? Qualquer pessoa. E qualquer idade? Qualquer idade, ela não escolhe gênero, não escolhe idade. Agora, ela escolhe sim. Pessoas que podem estar cometendo uma sobrecarga. Se o indivíduo trabalha com um serviço pesado, às vezes... É isso que eu ia falar para você. Sem o preparo, você. Sem condições de ergonomia, que é muito importante falar sobre isso, ele está sujeito a fazer uma lesão. Tá? Principalmente se a pessoa não tem um ambiente de trabalho controlado, se ela é autônoma, não tem um supervisor, não tem um setor que cuida da saúde laboral dela... está sujeito a esses riscos. Então, eu atendo muito pessoas que têm histórico de trabalhar demais, começar a trabalhar com 10, com 12 anos de idade, de sol a sol, serviço pesado. Esses dias, me ligou uma senhora para agendar uma consulta para o paizinho dela de 84 anos, que foi laçar uma vaca e aí enroscou e essa vaca arrastou ele por 150 metros. Com 84 anos. Meu Deus, que loucura. Gente, vamos cuidar, né? Com essa idade, você não pode mais fazer certas coisas. Pela fragilidade e pela exposição a riscos, né? De fraturas, de acidentes, enfim.
Mas é isso, é o dia a dia do fisioterapeuta é lidar com essas situações. Sabe o que eu acho às vezes interessante, doutor Rômulo? Às vezes está conversando com o pessoal, eu falo assim, tá, tenho 70 anos. Eu vou subir na casa porque tem algum problema lá e eu vou arrumar. Você fala assim, você não tem mais 20 anos para isso, né? Eu, na minha idade, eu já não faria. Eu contrataria alguém para fazer, mas... Mas muita gente comete, né, essas loucuras. Uns deslizes, né? E já vi muitos acidentes a respeito disso. Acho que até mesmo o apresentador Gugu, né? Eu acho que foi acometido disso. Tem jeito a artrose? Tratamento para artrose? Sim, tem jeito. Existe um tratamento para artrose, então? Sim. Até uma vez eu fiz uma matéria e a doutora deu uma examinada nos meus dedos, se eu teria chance de ter artrose ou não. Então, artrose e artrite é tudo da mesma família? A osteoartrite e a artrose são a mesma doença, com nomes diferentes. São nomes diferentes. A artrite, ela tem duas vertentes. Existe a artrite e a artrite reumatoide. Tem diferença. Tem diferença. Uhum. A artrite é uma degeneração progressiva que vai acontecer com todos nós. A artrite reumatoide, ela escolhe alguns indivíduos, porque ela é genética. Então tem essa diferença. Mas a artrite e a artrose, puramente, elas são a mesma doença com nomes diferentes. A gente pode encontrar também a nomenclatura de osteoartrite. Mas enfim, o processo patológico que desenvolve a doença é o mesmo. E o final dessa doença é a deformidade articular. Tá? Começa lá, vamos relembrar, a osteopenia, que é o declínio do cálcio mineral dentro dos ossos. Depois a osteopenia evolui para osteoporose, que daí já é a formação de espaços ocos dentro do osso, com bolhas. E não tratada a osteoporose, aí a gente começa a fase de deformidade, que é onde se instala a artrose. Começa a haver falha da cápsula dentro da articulação e a exposição do osso subcondral. Tá? E esse osso ele é riquíssimo em vascularização e terminações nervosas. Então, qualquer contato com o osso que está abaixo da cartilagem é extremamente doloroso. Entende? Por isso que o primeiro contato que tiver, quando a cartilagem desgastou, até chegar a encostar no osso, aí começa o pesadelo do paciente, né? Meu e Deus. E tem reversão. Inclusive, eu estou indo para São Paulo, mês que vem, para trazer para o Moarama a inovação da ozonioterapia. A gente injeta o gás ozônio enriquecido com O2, com oxigênio, na articulação, causando a regeneração dos tecidos. Então, cirurgia nunca mais, tá? A gente consegue reverter até 80% dos quadros de artrose aguda, tá? Com destruição, né, avançada desse tecido, a gente consegue regenerar. A gente já trabalha na clínica, né, como vocês já sabem, com as ondas de choque e com o laser. São dois tratamentos regenerativos fantásticos. Então, hoje a gente já faz bastante resultado para os nossos pacientes e vamos impulsionar ainda mais esses resultados trazendo a ozonoterapia para o Moarama. Nossa, que bom, olha que boa notícia. Você falando de cálcio, né, nos ossos e tal, o que nós devemos fazer para ter ossos saudáveis e não passar por certas situações chegando aí na idade, né? Primeira coisa, você tem que fazer exames periódicos a cada 6 meses, né, 2 vezes por ano, de densitometria óssea. Isso se você tem mais de 40 anos, tá? É importante você acompanhar a evolução da sua densidade óssea ao longo da sua idade, tá? Porque é o único exame fidedigno para dizer se o cálcio mineral dos seus ossos está bom. Não confunda o cálcio do sangue com o cálcio dos ossos, tá? O cálcio do sangue é para outra finalidade. O cálcio mineral é o que vai para os ossos. E o cálcio, na sua composição enquanto íon, né, cargas, né, ele tem uma carga, ele serve para o seu metabolismo, que é para você contrair músculos, metabolismo de alguns órgãos. Esse cálcio que eu estou falando não é o cálcio dos ossos. Ele é detectado só no exame de sangue. Ah, doutor, eu fiz um exame de sangue e o meu cálcio está muito baixo. Eu tenho que tomar cálcio? Tenho que suplementar com cálcio? Não, a gente não suplementa paciente com cálcio baseado no exame de sangue, porque pode haver falhas. Pode ser que o seu cálcio no sangue está ok, mas o cálcio dos seus ossos está baixo e você não sabe. Vai acontecer um erro, você vai ser induzido ao erro de negligência, porque daí o seu cálcio dos ossos está baixo e você não sabe, porque o seu exame de sangue está tudo ok. Então, quando isso acontece, é importante você procurar um especialista
e fazer os exames adequados para saber se o seu osso está saudável ou não. Ótimo. Uma vez que você faz o exame de densitometria óssea, né, que é tirado uma amostra óssea do quadril ou então da coluna, tá? E aí você traz esse exame para nós avaliarmos. Se houver uma deficiência mineral do cálcio nos ossos, aí a gente suplementa o paciente com cálcio e vitamina D3. Isso quer dizer que é colocado uma agulha, então, e colhe algum material. Isso, tá. É isso. Feita uma biópsia, né, nesses exames. Uhum. E aí esse material é levado para laboratório, é investigado a densidade do osso. Só assim para saber. Esse é o exame mais fiel para se detectar uma possível falha, né, nessa matriz óssea, tá? Se o osso está muito pouco denso, se ele está quebradiço, se ele tem chance de lesão, de fratura, tá? É o único exame que vai nos garantir uma resposta adequada para fazer um bom tratamento. Fora disso, não tem outro exame que possa detectar com tanta acurácia, né? Osteoporose. A osteoporose é o que vem antes da artrose. A osteoporose ainda dá para você fazer alguma coisa. A osteoporose, eu costumo comparar ela com o aspecto oco de uma colmeia de abelha. Sim, porque fica todo furadinho. Se você pega a colmeia e olha lá por fora, ela é toda redondinha, com os contornos bem definidos, tá? Mas, se eu tento colocar o dedo e pressionar, eu vou deformar essa colmeia. Por quê? Porque o núcleo dela é oco. Tem espaços vazios lá dentro. Então, você deforma facilmente uma colmeia de abelha. Esse é o osso do paciente com osteoporose. A casquinha dele tá bonita, mas qualquer pressão a mais deforma essa superfície óssea. Por isso que começa a formar aquele joelhinho de garrincha, né? Perninha, uhum, encurvadinha, perninha né? Uhum. É muito comum isso acontecer. A gente tem na nossa fisiologia muscular a tendência de depositar mais peso, naturalmente, mais peso na parte interna dos joelhos. Isso é da anatomia humana. Então, por isso que aquela parte interna vai deformar, ela vai corroendo, porque o osso está oco por dentro. E consequência disso, a perna vai fazendo aquela curva para fora, né? E fica com as perninhas de cowboy. Quando você tem uma osteoporose já muito avançada, começa a correr essas deformidades. Mas tem tratamento. Até aí, tudo dá para ser tratado, prevenido, né? Ai, que bom. Pelo menos tem uma boa notícia em cima disso tudo, né? Bom, eu acho que o Dr. Rômulo vai ter que voltar no programa para responder outras perguntas que tem aí. Né, se nós pudermos aí contar contigo numa próxima oportunidade. Vai ser um prazer. Para você vir no programa e podermos falar um pouco mais a respeito do assunto. Com certeza. Né? Muita gente fala da academia também, que muitas pessoas fazem exercício errado na academia e aonde que causa lesões, né? Sim. Tanto coluna quanto joelho, principalmente joelho. E até que ponto é bom correr? Bem, eu como praticante da corrida, né? Sem retornando às atividades, é um esporte muito bom, tem um gasto calórico legal, vai deixar você com um corpo legal, tá? A qualidade, a saúde cardíaca, ok, pulmão, só tem benefícios. Mas nem tudo é alegria, tem a responsabilidade. Então, antes de ingressar numa atividade de corrida, eu sempre oriento vocês a fazer uma avaliação com um bom profissional de educação física. Então, eu quero até agradecer o meu professor, o Elton. O trabalho dele é fantástico. Ele é assessor de corrida e ele nos assessora muito bem como alunos. E o que acontece? Se você não tem uma boa avaliação, você não tem uma previsão do que vai acontecer com o seu esporte. E alguns problemas podem ser previstos com antecedência, como canelite, o tipo de tênis que você vai utilizar. Se você não tem orientação de um profissional, você vai fazendo, sabe, no impulso. Quando você vê, você está cheio de lesão, com a coluna torta, aí tem que ir lá na clínica para a gente corrigir, entende? Então, a importância de você procurar orientação é muito grande, porque às vezes o barato sai caro. Ah, eu vou fazer sozinho, eu dou meu jeito. Só que depois as consequências disso pode ficar lá na folha de cheque dentro do consultório. Depois se instalar o problema que... É difícil. Depois acaba sendo sempre pior, né? Então, para a corrida, a gente orienta sempre isso, Tamires. Vai começar a correr? Procura uma orientação profissional, tá? De um bom personal trainer. Então tá, né? Se é isso, é um assunto que eu acho complexo,
né, a gente falar de articulação, o corpo humano, na verdade. Sim, com certeza. Porque a gente acha assim, não, tem cabeça, né, o tronco aqui e as pernas só. Mas tem muita coisa, né? Sim, é uma ciência complexa. Misericórdia, gente. Mas que bom que você vai trazer novidade pra gente. Com certeza. Vai ser agora mês de dezembro? Isso, em dezembro agora, dia 17, 18 e 19, eu tô indo para São Paulo fazer a minha especialização em ozonoterapia. Quando você chegar, você nos comunica, então, e vem no programa. Vai ter muitas novidades. Que bom, gente. Olha só, vamos aguardar, então, né? Vocês aí que já estão, tem algum problema, né? Que está meio ruim de dar solução para ele. Então, vamos esperar essas novidades. Mas, gente, uma vez aconteceu um fato comigo que é hilário. Sério mesmo. Eu travei. Liguei pro médico, pro meu médico, meu amigo. Estava indo também, não sei onde, que ele estava travado. Eu falei assim, misericórdia, o médico é paciente. Foi muito interessante isso. Até hoje a gente se encontra ainda, a gente fala assim, está travado? Mas acontece, é complicado, né? Qualquer um. Mas é uma situação bem difícil, é uma dor horrível. Eu falo mesmo, é uma dor horrível. Mas nunca mais aconteceu, foi uma vez só. Muito obrigada, que Deus abençoe grandemente. Muito obrigada por ter vindo. Obrigado você, tá? Tamires. Logo, logo, papai. É a primeira vez? Não. Não? A Liz é a minha terceira filha. Ai, que bom, que bom, que papai bom. Papai experiente já. Papai experiente. Mas que Deus abençoe você, então. Quando chegar, nos avise. Muito obrigado. Eu que agradeço. Eu vou para o comercial e eu volto já já com vocês, que nós temos mais uma entrevistada bem bacana.